A mais um vídeo, rapaziada. Seguinte, mano. Hoje eu tô aqui, beleza, para fazer mais um grande vídeo, um grande plano aqui no canal. E eu tô começando todos os vídeos assim agora, beleza? Porque, mano, o que tá acontecendo? Vocês lembram? Quem é mais antigo aqui vai lembrar. Quem é mais novo, volta no canal aí que vocês vão tá vendo, beleza? Eu tô aqui hoje nessa casa, certo? Que vocês sabem que é a minha antiga casa. Ligado? Abre aspas, né? Entre aspas. Aí, rapaziada, eu tô aqui hoje e, mano, veio uma mensagem pra mim novamente. É, tá? Começou tudo de novo isso daí, tá ligado? Tinha parado, agora voltou, certo? Veio uma mensagem aqui pra mim que de ameaça. Me ameaçaram já de novo. E, mano, eu fui descobrir, rapaziada. Você escutou? Mano, eu tô usando o meu primo aqui, certo? E meu primo, ele tava aqui comigo. Ele veio aqui, mas já tá indo embora. Então, tipo, mano, eu tive que aproveitar pra ter um câmera, mano. Ele já vai embora, o meu tio só veio buscar veneno. E, mano, tô aproveitando que o meu primo tá aqui pra fazer isso, pra segurar pra mim aqui. Rapaziada, voltando ao assunto aqui. Mano, me mandou uma mensagem, ele me ameaçou. Eu peguei e falei pra ele assim, mano. Então vamos resolver essas ideias aí na delegacia. Eu vou levar o, sei lá, tá ligado? Vocês. Quem mais antigo vai lembrar? Do chefão, tá ligado? Do invasor, mano. Eu peguei o invasor. Quando eu descobri era o Léo, até deu uma oportunidade pro Léo trabalhar aqui no canal. O Léo trabalhando no canal, tá ligado? O Léo deu uma parada de vir aqui também, deu uma sumida. E, mano, o chefão voltou em peso. E ele tá me cobrando, rapaziada, me falando que eu tô devendo ele ainda. Porque, pra quem não sabe, eu paguei o que ele precisava, dei o que ele queria, tá ligado? Ele separou. Só que agora ele tá exigindo mais de mim, tá ligado? E é isso, mano. Posicionar essa câmera lá, sem mais enrolação. Partiu. A mais um vídeo. Rapaziada, tô aqui, mano. E já coloquei a câmera aí, vocês estão vendo aí, certo? E meu primo já foi embora, já se passou alguns minutos. É, eu coloquei a câmera aqui e vai ficar bem aí posicionada, vai pegar tudo ali assim, ó. O rádio tá bem aqui, certo? É, acho que vocês não vão conseguir ver, mas tá aqui o rádio. Eu vou apagar a luz, vou deixar só essa luz ligada aí, escondida aí, certo? E vou deixar aqui, mano. Vamos ver o que que vai acontecer, beleza? Vamos ver o que que vai pegar aí. Então fica com a câmera aí. Eu vou apagar aqui e vou sair da casa. Vou fechar até a porta ali pra fingir que não tem ninguém aqui dentro, certo? E chegou o grande dia, mano. Vamos ver se esse daí é mesmo o chefe lá do invasor, que era no caso o Leonardo, ou se esse daí é um outro, mano, um outro, vamos dizer assim, capanga dele, né? Que trabalha pra ele. Eu acho que é capanga. Mas vamos ver. Tá ligado pelo que ele falou lá, beleza? Tá aí a câmera. Mano, vamos lá. Vou parar aqui. Eu ia deixar essa lanterna no dia dele, mas não vai compensar. Mas eu vou lá, mano. Fica aí.
to live life golden. Yeah, we're golden.